target practice while you can. We're deploying soon. Precisa que leve carvão, Felipe? Mano, ontem eu comprei um rolando um saco de 5 quilos, acho que eu usei uns 2 pra fazer a carne. Eu tenho uns 3 quilos aqui. Ah, 3 quilos dá, né? Espero o suficiente. É, espero o suficiente. Não, 3 quilos dá. A carne que vai trazer é muito grossa? Não, é. Eu asso ela inteira? Não é, não, é. Fatio, não, já é fatiada. Já é fatiada. Já é fatiada. Sim. Pô, essa flechinha com gás na ponta é chata, né, cara? Quem sabe jogar isso aqui, porra, faz estrago. Uhum. Foda só, foda que é lento pra caralho, mas. Acertou, mas matou, é, né? Estratégia. Não, e pode entrar perto que tu já deixa o cara todo errado, né? Tu atira fez na massa, tá ligado? Sim. Eu? Marquei a última. É. Marquei a última, pô. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is possible. Proceed to the safe zone. Pegar o quê? A nave? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Não, eu digo, botar o pé no chão primeiro, pega as armas. Ah, tá. O cara tá ali, ó. Vou tentar matar. Boa, boa. Derrubei um. Boa. Cadê o amiguinho dele? Morreu. Boa. Ó, tem um cara aqui, ó. Aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Não? O quê? Restam 25. Ah, é. Ah, eu sim, sim. Até agora. Nem joguei ainda, só matei um. Vamos ali matar aquele cara do containerzinho. Peraí. Consegue marcar ele de novo, não? É, ele tá ali tá no laranja ali, ó. Ele, tá ele tava ali, não sei. Na plataforma do helicóptero, primeira vez. Ele tá aqui, vai vir aqui pra me ajudar? Boa, tá ali, tá ali, tá ali, tá ali dentro, tá ali dentro no cantinho. Tá, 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 vou pegar ele. Eu e tu junto pegamos ele. Bom. Ai, me pegou de 12! Deixa ele. Dá conta, tá vindo, tá vindo? Boa! Boa! Peraí, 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 peraí. Pô, ele veio pela janela e ele deu um tiraço de 12, cara. Filho da puta. Pô, compra a caixa ali pra nós. Compra a caixa. Vou comprar a placa pra mim. Não, não, não. Quê? Não, o cachorro. Ui, eu não gosto disso, é. Cachorro? Que cachorro? Eu não sou cachorro. Cachorro, não. Ó, oh, vamos pra frente. Calma, vamos rapaz. Calma, calma. Não dá pra comprar máscara. Relaxa, relaxa. Vamos indo, vamos indo. Rocky System deployed. Ué, quem é que ligou o sistema trofe? Não sei. Fica ligado. Cara, acho que tem gente aqui dentro dessa casa. Deixa eu ver. Efeito surpresa, tá ligado? Let's head to the safe zone. Bosta. Fez máscara já? Não. Agora dá pra te comprar uma, pega. Ah, mas a loja agora não tá aqui. Ah, pois é? Não, agora não dá pra nem naquela ali agora, tem que esperar outra. Vamos esperar o gás encostar pra gente ir de bundinha. Bundinha na parede. Vamos nessa aqui, ó. Porque ali na da construção. Vamos na da construção. Never mind. Vamos indo pra lá.
Tático, ataque R. Loadout drop headed your way. Ó. Ué, tem cara aqui, cara, ó. Tá querendo tá vindo daqui, ó. Tem. Aqui onde eu marquei? Tem, não, à esquerda. Aí, mais à esquerda. Ah, tá. Ah, tá ali, tá ali. Vi. Tá ali, tá ali, tá ali. Tá vindo. Derrubei. Batido. Vamos ali na loja? Tem placa aqui. Tiro onde? Tem um drone aqui, Rogerinho. Tem cara aqui, Rogerinho. Ou é tu? Espaço. Ah, os caras estão te caçando, né? Olha, olha, olha. Lá do 75. Lá de cima. Ui, ui, Rogerinho. Joga até quero lá. Consegue marcar ele? Não, não sei onde é que é. Aqui, ó. Máscara garantida. Vem pra cá, mano. Vem pra cá. E aí? É, tá quente, né, mano? Gas is closing in. Ah, sim, isso é. Peraí, tá vendo a tipo de TGG? Cara, não fica aí que tá muito exposto, velho. O que eu falei, né, cara? Começa aqui, relar que eu fiz. Tá, começa com aqui. Vai. Boa, tem placa? Porra, tem. Caralho, velho. Foi um só. E eu te falei, né? Não deu. Eu te falei, não deu 2 segundos, né? Foi. Né, não, não deu. Por baixo. Tás muito exposto. Bum! Vou comprar placa aqui. Tem placa reserva? Tem gente aqui. Aonde? Ó, eu comprei placa, ó. Sobrou aqui, ó. Sobrou 2 aqui, ó. Pega rápido, tá vindo gás! Boa. Tem só 12, Felipe. Vamos ganhar essa porra. Não tem loja. Só lá embaixo, eu acho. Só aqui, ó. Fica ligado que ali sempre tem gente. Quer ir lá? Não, acho que não preciso, velho. Eu tenho kit e tenho. Eu também. Eu vou pegar ataque aéreo. Kit Marco, eu tenho. Quer Houston na sua. Por aqui, Marco. Viu? Foi só falar. Vou terminar essa com o Marco já. Onde é que tu vai? De um dia pro outro, né, Marco? Tá, vamos entrar. Não, vamos ficar aqui aberto. Vamos entrar. Vem. Não, mas calma, deixa o gás fechar, porra. Prices are back to normal. Calma, senão a gente vai se embrenhar muito de bobeira. Cara, mas aqui, olha só. Headshot de lá, headshot daqui. Tá. Onde é que tem? Aqui dentro, aqui, ó. Tem gente vindo aqui, ó. Tem gente vindo. Meu boneco botou a marca. É, o meu também. Ah, jogaram um negócio de gás ali em cima. Olha ali pra cima, ali, ó. Tem gás. Que louco. Que bizarro. We're in the safe zone.
Enemy UAV overhead. Queria trocar o C4 por Stun, velho. Não, o Stun é no lugar do radar. Ah, é verdade, do radar. Tem ninguém aqui no radar. Deixa eu encostar o gás. Tem um retardado de helicóptero. Tem que achar uma bazuca. Se ele ficar por último, a gente pega ele. Tá gente em cima, tá gente em cima. Não afasta muito, Felipe. Fica junto. Onde é que tu... Ah, não foi tu. Tá. Tá, aqui debaixo não vem ninguém. Tem dois aqui a 26 metros aqui nessa reta aqui, ó. Do L. Tá. Pô, pistola, mas é do L aqui, ó. Peraí. Vamos ver aqui pra onde é que a gente vai. Metros, correr, cara, vamos ter aqui. Vamos ter que ir lá pra baixo. Ai, foda é esse. Vamos correr. Fora esse, esse abertão já aqui em cima, né, cara? Vem por baixo desse cara. Tô escutando passos aqui dentro. Ó, já estão se comendo. Mesmo nível da gente, mesmo nível da gente. É, eles estão aí dentro. Sim, tem dois. Eles estão na janela. Não dá pra dar as costas. Mas dá pra pegar eles por aqui, Marco. Não, estou no mesmo nível, cara. Estou embaixo. Onde é que tu vai, Felipe? Não vai, cara. Sobe aqui comigo. Olha a minha estratégia. Tem uma janela aqui. O gás vai encostar e eles vão correr. A gente tá de máscara. Tá. Ah, mas aqui não dá pra ver exatamente. É, aqui, ó. Aqui dá, ó. Venha. Onde? Onde? Agora já escutaram a gente. A long way to the safe zone. We need to move. Tá, vamos descer? Como é que é? Lá embaixo a zona segura, mas se a gente der as costas, eles vão pegar a gente. Sim, vamos por aqui pela direita. Ó, compara alguém. Nice. Vem. Tá, bora. Ó, cara aqui, ó. Ali, ó. Pegar a cover aqui, ó. Miss me? Victory rest on your shoulders. Finish the mission. Ai! Só tu. Ah, fodeu, velho. Fodeu? Eles estão no chão. Eles vão chegar lá, porra. Calma! Oh. Não, à direita! Cuidado. Gas is moving in. New safe zone located. Porra, mesmo, caralho! Aê, porra, como é que eles não ganham? Não matei ninguém? Mochilinho? Ah, não dá pra ver agora. Não. Foi massa, viu? Foi legal, foi estratégico. Não, não matei ninguém, não tem matado ninguém. Oh, como é que tu aparece eu primeiro dei... no helicóptero? Eu dei dano, mas não matei ninguém. Dano eu dei, mas é que eu acho que o rank é por dano. Porra, muita sorte, o cara não conseguiu me finalizar porque os que eu matei no final me mataram ele, velho. Não, e tu ficou em cima do patamar da pedra, pô. Foi por isso? Ah, tu matou dois, pô? Matei dois. Ah, tá bom. Foi bom pra caralho. Show de bola. Show de bola. Mata, não, beleza? Então tá, tu vai chegar aqui às 7? Isso, é. Eu vou esperar tu chegar pra acender o fogo, porque tem pouco carro.